それでは法要の最後にあたり、ブラジル仏教婦人連盟会長西村節子氏に閉会の辞です。As palavras de encerramento pela presidente da Aliança Feminina Budista do Brasil, senhora Setsuko Nishimura. Minasama, 長時間にわたって最後まで一生にお参り、お疲れ様でした。また本日の法要にあたり、野口総領事並びに来賓の皆様、各団体の皆様、そして協力いただきました多くの皆様へ改めて厚く御礼申し上げます。それでは以上をもちまして、日本移民111周年開拓先鋒者追悼法要を終わります。どうぞお気をつけてお帰りくださいませ。皆様誠にありがとうございました。ブラジル仏教婦人連盟会長西村節子、Senhoras e senhores、Chegamos ao final deste ofício memorial. Gostaria de externar os nossos sinceros agradecimentos ao excelentíssimo senhor Yasuo Noguchi, digníssimo cônsul-geral do Japão em São Paulo, às autoridades e convidados especiais, a todas as entidades e seus representantes, e a todos que contribuíram para a realização deste evento. Assim, encerramos o ofício memorial dos pioneiros imigrantes na comemoração dos 111 anos da imigração japonesa no Brasil. Desejamos que todos tenham retorno tranquilo a seus lares. O nosso muito obrigada, Setsuko Nishimura, presidente da Aliança Feminina Budista do Brasil. ご参拝の皆様、以上をもちまして、ブラジル日本移民111周年記念会開拓先鋒者追悼法要を終わります。 E assim encerramos o ofício memorial dos pioneiros da imigração na comemoração dos 111 anos da imigração japonesa no Brasil. 本日はようこそのご参列でございました。 Agradecemos a todos pela participação no ofício de hoje. 各県人会代表の皆様にご案内申し上げます。会場へご持参いただいた過去帳は必ずお受け取りいただき、よくご確認の上、くれぐれもお間違いのないよう気をつけてお持ち帰りください。Aos senhores representantes dos Kenjinkais, pedimos que não se esqueçam de vir até o palco buscar o livro de registro póstumo, Kakucho, do seu Kenjinkai. Subete no ご参列の皆様、最後になりますが、今一度お忘れ物のないようお座席やその周りをお確かめください。Pedimos a todos que verifiquem mais uma vez seus assentos para certificar-se de que não esqueceram nada. 本日は
誠にありがとうございました。それではどうぞお気をつけてお帰りください。また来年も法要でお会いできるようご尊敬にてお過ごし願います。本日は参拝記念の緑の気派、参加の配布がございます。お帰りの際は出口の受付でお一人様1枚ずつ受け取りください。Por favor, tome muito cuidado para que tenham um retorno tranquilo a seus lares. Esperamos poder vê-los no ofício memorial do próximo ano. Recebam na saída do recinto de lembrança deste ofício que está sendo distribuído para todos os participantes. Assim, o nosso muito obrigado. Thank you.